Como eu amo seu nome, esse nome mais lindo que eu conheço. Como eu
de Deus. Aleluia. Boa noite para você que está aí nos assistindo. Que aí na sua casa você possa ser alcançado, você possa ser tocado, você possa ser cheio do Espírito Santo de Deus. Aleluia. Nós vamos continuar adorando ao Senhor Jesus, ao único que vive e reina para todo sempre. Aleluia.
toda a honra, Jesus. A ti toda a glória e todo o louvor. Te damos honra, te damos glória. Teu é o poder. É teu santo nome, Senhor. Aleluia. Gente, só dar um aviso pra vocês. Nós divulgamos, né, que a live seria transmitida através do meu Facebook e do meu canal no YouTube. Só que imprevistos acontecem, né? Infelizmente. Mas as meninas aí já estão mandando o link do canal do YouTube do Wellington, do meu esposo, para que vocês consigam acompanhar a live também. E o meu Facebook também, que vocês têm acesso aí. Bom? Como é o nosso tema, o tema da nossa live, né? Adorando em meio ao caos. Então não é um imprevisto que vai nos impedir de adorar e bendizer ao nome do Senhor Jesus. Essa canção que eu vou entoar agora, ela tem como título Vem Como Fogo. É uma canção autoral. Deus ministrou meu coração, né? E que assim como essa canção ela fala comigo, ela possa falar com você também. Que através dessa canção você possa ser ministrado aí na tua casa, você possa ser tocado aí onde você está. É só você ter fé. Jesus, ele vai alcançar e vai vir como fogo sobre a sua vida. Aleluia. Glória a Deus. Quero ser que queima e não se abate.
Exaltado é o teu santo nome, Jesus. Aleluia. Gente, nós divulgamos as imagens aí, falando sobre a live. Nós colocamos o QR Code para você doar, né? Todas essas doações aí que você fizer, ela será revestida em alimentos para entregar às pessoas que estão precisando, né? Sabemos que nesse período de pandemia, muitas famílias estão passando por dificuldades e, diante disso, nós não podemos cruzar os nossos braços. Então, você que pode, doe aí, né? Se você não tem a imagem aí com QR Code, pode mandar mensagem aí pro meu telefone, você que tem meu contato, que as meninas encaminham para você. Se você também não tem condições de doar financeiramente, você pode também doar um alimento, só me procurar, né, que juntos aí nós vamos fazer um pouco mais pro reino de Deus e pros nossos irmãos também que estão passando por esse momento de dificuldade. Vamos continuar adorando ao Senhor.
cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Há poder no nome de Jesus, no nome que acima de todos os nomes. Há poder. Que tudo pode fazer, o Deus que quebra cadeias, aleluia, o Deus que abre caminho, o Deus que por amor a mim a você se entregou em uma cruz, oh. O Deus que te ama e de forma incondicional. Deus, eu posso ouvir, Jesus, o som das cadeias quebrando, Pai, por esse bairro, por essa cidade, por esse estado, pelo nosso país, por este mundo. Oh, Jesus, vai quebrando cadeias, Senhor, toda cadeia da enfermidade, toda cadeia da corrupção, Deus. Toda a cadeia da prostituição, toda a cadeia do vício, em nome de Jesus, vai quebrando, Senhor, vai quebrando, Senhor. Oh, Jesus. Cadeias quebrando, eu posso ouvir o som. Ouço cadeias.
Obrigado, Pai. Aleluia. Glória a Deus. Nós vamos adorar ao Senhor agora. Com meu querido amigo Hugo Marques. Graças a Deus que nós temos amigos, família, que estão sempre lado a lado com a gente. E hoje eu estou aqui cercada por essas pessoas. E sem Deus, primeiramente, e sem a ajuda também dessas pessoas aqui, nada disso estaria acontecendo. Então vamos continuar adorando ao Senhor agora, com meu querido amigo. Eu só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Eu só quero te amar, eu só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Vem encher este lugar. Só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Eu só quero te amar, eu só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Vem encher este lugar. Eu quero sentir. Eu quero sentir. Oh, vem encher este
doce presença.
Deus, no Ele, Ele decide criar o homem e Ele diz: haja, haja, haja luz, sabe? Haja separação entre águas e águas, haja separação entre terras e terra, haja animais. Essa palavra haja, o mesmo texto usado para esse momento em hebraico, ele é o texto usado em João 1:3. João 1:3 diz: no princípio era o verbo, e o verbo aqui, João 1, o verbo aqui é a mesma definição para a palavra haja em Gênesis. Sabe, quando Deus ele libera aquela palavra no Éden, ele está falando para que Cristo crie todas as coisas, porque João 1 diz: no princípio era o verbo, Jesus Cristo, e o verbo era o próprio Deus, e o verbo estava com Deus, e todas as coisas foram criadas por meio dele. Diante dessa palavra, eu gostaria de dizer algo a você que está na sua casa, que está nos assistindo. O mesmo Cristo que foi liberado lá, ele veio nessa terra, ele viveu como homem, ele morreu, ele ressuscitou para nos dar um acesso que é dado pelo próprio Espírito dele, que agora não é mais algo que cria as coisas ao nosso redor, é algo que está dentro de nós. Esse Espírito, ele é capaz de tornar, trazer vida aonde é morte, de dar coragem naquilo que tem medo, aquele que tem medo. Esse Espírito é capaz de transformar as circunstâncias em que nós vivemos. Sabe? Então eu queria dizer para você na sua casa agora: o Espírito Santo, aquele que está aqui, aquele que está com todos nós que estamos aqui, mas aquele que também está aí na sua casa, aquele que está dentro de você, em você e através de você. Todas as coisas foram criadas em Cristo. O caos é um terreno de milagre para Deus. Eu falei da criação, mas em Apocalipse, o livro das revelações, sabe? Apocalipse, ele começa falando a respeito de algumas coisas, e em um dado momento ele começa a descrever cenas de caos. Ele começa a falar a respeito de anjos que tocaram trombetas, sabe? Saraivas de fogo, dragões que voarão sobre os céus, coisas terríveis, assustadoras. E quando talvez nós vamos lendo esses textos, a gente se pega pensando: misericórdia, vai ser terrível. Então, eu vi um novo céu e uma nova terra,
levado a um novo céu, uma nova terra. Sabe, um lugar onde não haverá dor, não haverá pranto, não haverá tristeza, sofrimento. Porque lá o nosso Cristo se assentará conosco na mesa. O Cordeiro que era morto, que viveu, que venceu, ele se assentará conosco, e nas bodas do Cordeiro nós estaremos juntos. Thank you.
que todo sangue esteja ruim, que qualquer leucemia, que câncer, que qualquer dor no seu estômago, em nome de Jesus, sinta a cura de Deus sobre a sua vida. Receba a cura de Deus sobre a sua vida. Células voltem a funcionar da maneira correta. Eu posso ouvir nessa noite no reino espiritual cadeias quebrando. Eu ouço cadeias quebrando no reino espiritual agora. Toda opressão maligna sobre a sua mente agora. Todo medo que o diabo coloca sobre a sua mente e gera ansiedade no seu coração. Toda depressão que te faz ter vontade de se deitar, de se esconder e de não sair daí nunca mais. As cadeias se quebram agora, Narabassora Valei. Eu libero sobre a sua vida agora a palavra de Deus, o próprio Cristo em você. E se Ele entra na sua vida, não há lugar para a enfermidade. Eu ouço cadeias, eu ouço cadeias, eu ouço.
Santo, santo é o nome do Senhor, Pai. Glórias ao teu nome, Senhor. Ainda está aí na tua casa, te continuar adorando ao Senhor. Ainda permaneça nesse clima de adoração. Aleluia, Senhor. Se abrem, as mãos se levantam a dizer que tu és o rei, pra dizer que tu és o Senhor. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o Senhor. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça, igualdade, bondade, fidelidade. A tua igreja te adora. Adora, Senhor. A tua igreja te adora. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça, igualdade, bondade, fidelidade. A tua igreja te adora. A tua igreja te adora. Os filhos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o Senhor. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o Senhor. Eu rei. Yeah.
aquele que é digno de todo louvor, aquele que está acima de todas as coisas. Aleluia, Senhor. Nós temos o Júlio, que é um grande amigo também de trocentos anos aí. Aqui na bateria nós temos o Max, também amigo, blogueirinho aí nas redes sociais. Temos o Lucas, nosso mestre baixista. E temos aqui o nosso querido Hugo Marques, também esse blogueirinho aí das redes sociais também, jornalista nas horas vagas, né? Pastor também. Muito usado por Deus na palavra esse jovem aqui, tá, gente? Então, assim, nós estamos aqui numa equipe de peso, né? Os quilinhos não, tá, gente? Pessoas realmente, né? Os meninos que estão aqui. A gente esqueceu de apresentar meu irmão. Meu Deus. Perdão, Senhor. Perdão, irmão. Esse aqui é o Vando, meu irmão também. Né? Não vou falar que ele está comigo de longa data, que a gente está junto desde que nasceu. Então, a gente está aí agarradinho. É, essa é a equipe que me ajuda, que embarca comigo nas minhas loucuras. Né? E
Vocês podem reparar aí no cenário que tem alguns quadros espalhados. Todos eles foram escolhidos realmente porque cada um tem alguma coisa relacionada à live, relacionada à minha vida também, né, ministerial. Então, assim, que você que está aí nos ouvindo, que você realmente possa estar sendo cheio do Espírito Santo de Deus. Porque nós estamos aqui como instrumentos usados pelo Senhor para poder ministrar a sua vida. E essa próxima canção, ela também é autoral. A primeira canção também que nós abrimos, né, Jesus Toma o Teu Lugar, ela também é uma canção autoral. E eu quero convidar aqui o meu primo Alê. Nós fizemos essa canção juntos. Acho que foi uma das primeiras canções que eu escrevi na vida. E toda vez que eu começo a escrever alguma canção, eu mando para ele. E essa canção eu mandei para ele. Falei com ele, falei, ó, veio isso aí. Esse foi o que veio. Veio o que, é que você acha. E aí Deus usou ele tremendamente, como tem usado também. Ele tem composições lindas para poder finalizar essa canção. É uma das canções favoritas das meninas aí, do, como dizem elas, das Fabiolettes, é o que elas falam, mas são minhas amigas, né? É, e que você realmente possa ser tocado através da letra dessa canção, que ela possa ser uma verdade na sua vida, assim como ela é para mim. Porque essa canção, ela simplesmente retrata o desejo que eu tenho no meu coração de todos os dias, que o Espírito Santo de Deus, ele faça morada em mim. Que não seja apenas uma visitação, que não seja apenas por alguns momentos, mas não, que ele possa morar em mim. Amém? Vamos lá. Espírito Santo, faça morada em mim, Espírito Santo.
Deus. Aleluia. Nós já estamos encaminhando para o fim dessa live. Nós temos mais duas canções para ser ministradas. E essa próxima canção, ela é o Pai Nosso cantado. Então talvez todas as canções que nós cantamos até agora você não conhecia, mas essa você vai poder cantar junto. Amém, Jesus. Vamos lá? Deixa o céu descer.
neste lugar. Abre o céu sobre nós, deixa o céu descer. Nós queremos nos juntar aos anjos e declarar que tu és santo, e declarar que tu és o reino. Domínio, Jesus, aleluia, santo, santo é teu nome, Jesus, aleluia. Nós estamos encaminhando agora para o fim dessa live. Nós vamos ministrar a última canção, que tem pelo tema Tudo Novo. Se você ainda não fez a sua doação, ainda dá tempo de você doar. Faça suas doações. Que nós vamos cantar agora, ela, o tema dela é de novo. Por isso que eu deixei esse quadrinho aqui.
Deus presente aqui. Vem renovar minha paixão por ti. Chegar.